decision-making process and what it means to fight Daniel Cormier. Você aceitou essa luta de última hora, mas parece muito feliz, muito animado. O que você pensou dessa luta? Eu já passei por vários momentos aqui dentro do UFC e esse é um momento em que eu estou vivendo a minha vida, que eu preciso aproveitá-los da melhor forma possível. E não desrespeitando o campeão, não achando que aceitando o campeão agora eu posso vencer ou perder para ele. Mas eu venho aqui com um desafio pessoal. I think this is a personal challenge for me. I've been through a lot in my UFC career, and this is a new time for me. I need to enjoy this, not to underestimate and not to disrespect the champion, but I'm in here to win or lose, and I want to come in here and challenge myself. Thank you, sir. Week, but the UFC came through. I get to fight the greatest fighter of all time. I'm excited. I'm happy. I'm honored and I'm thankful for Anderson for stepping up, but he's got to get it.